vou fazer de tudo que eu puder pra te tirar daqui. Sofra quem sofrer. Samuel nunca devia ter voltado pra esse colégio. Nunca. Bem-vinda, Narco Barbie. Que comece a festa. A resposta tem a ver com a Carla. O Samuel suspeita de nós dois. Você não vai me pôr pra baixo. Você não me perdoaria nunca. Pode me contar qualquer coisa. A gente é moleque. Na maioria das vezes não sabe o que tá fazendo. Ninguém tá tomando partido, Guzmã. No fim, a verdade sempre acaba aparecendo, não é?